E aí, pessoal? Mais uma aula de redação, hein? Espero que vocês estejam muito bem. E hoje nós vamos tratar, vamos dar continuidade à ideia de argumentação, não é? É necessário, realmente, é fundamental, não é? Que nós tenhamos essa consciência do movimento que o texto dissertativo argumentativo faz, para que você faça aí uma argumentação mais consistente, uma argumentação que tenha um vigor maior, que reflita para os corretores uma imagem de alguém o quê? Argumentativo, que tem consciência da sociedade, que tem consciência da problematização dos desafios que são colocados no interior desse esse mundo tão complexo que é a sociedade brasileira, e a sua capacidade de articular ideias e de escolher ideias, né? O Enem passa muito por essa ideia, por esse prisma de escolher, fazer boas escolhas, e isso tudo é muito fundamental. Bom, nós estamos dentro desse universo da argumentação. Né? Nos nossos últimos encontros, nós vimos aí que a argumentação, o processo de argumentação, é muito produto da introdução, do primeiro parágrafo. É o primeiro parágrafo que vai apresentar uma tese, e essa tese vai ser desenvolvida. Esse nome, desenvolvimento, após a introdução, nada mais é que o desenvolvimento da tese. E nesse sentido, o que significa desenvolver a tese? Vamos lá retomar aqui uma coisa bem rápida. O que significa nesse sentido desenvolver? Não é? Nós já vimos que desenvolver não significa simplesmente aumentar o texto, encher linguiça. Não é isso, não é? O que conta aqui, de fato, é a necessidade de fazer com que essa declaração argumentativa específica, direta, que você fez a respeito da problemática, a respeito do tema, na introdução, ganhe agora uma força de verdade, ganhe uma força argumentativa. Eu quero lembrar vocês que a tese por si mesma, ela não argumenta nada, ela não convence nada, melhor dizendo. É o processo de argumentação, é o desenvolvimento que vai fazer com que essa tese seja aprofundada através de argumentos nos parágrafos de desenvolvimento. Nós já vimos aqui também a essência do parágrafo de desenvolvimento. O que o parágrafo de desenvolvimento tem que ter, basicamente? Unidade e coerência, não é? O que significa isso? Cada parágrafo de desenvolvimento precisa de uma lógica, não é? Não é uma confusão de ideias, não é um improviso que eu vou acumulando, não. Tudo é técnico. Você vai fazer escolhas e vai orientar o seu argumento, o seu parágrafo, para que ele funcione, para que ele exerça o objetivo, para que ele confirme o objetivo que tem que ter o parágrafo de desenvolvimento, que é o quê? Apresentar, lembremos, uma ideia central, não é? Que já pode, inclusive, ter sido apresentada como um ponto da tese, lá naquela tese pontuada que nós vimos, a ideia central que vai ser explicada, que vai ser desenvolvida por ideias secundárias, não é? Então, ó, não se há de ter dúvida, não é? A lógica interna do parágrafo de desenvolvimento se fundamenta, é originada a partir da especificação de uma ideia central que vai ser explicada através de outras ideias, não é? A ideia central, portanto, suponhamos, vou dar mais um exemplo aqui para você. Você está lá argumentando, por exemplo, sobre a questão da identidade nacional, por exemplo, né? De que maneira, hoje em dia, certos movimentos sociais possibilitam que se crie uma identidade nacional, né?
Por exemplo, né, de que maneira os movimentos populares na construção de uma certa ideia, né, de nacionalidade, de identidade. Né? Bom, você poderia colocar na sua tese, já pensando aí numa problematização, né, você poderia dizer, por exemplo, que hoje há um engajamento em certas manifestações sociais, você reconhece que há, porém, ele e se ele tem o seu lado positivo, no sentido de isso ser o exercício de uma cidadania, ele muitas vezes é corrompido, por ideologias radicais. Não é? Então, há um peso aí, há um lado nessa sua tese de exercício da cidadania, e há um outro lado, a coisa do radicalismo, quer dizer, uma declaração que se instaura dentro da introdução, tudo muito bem especificado, o contexto na introdução e a tese, e esses dois pontos que vão se transformar efetivamente, como já vimos, nos dois parágrafos de desenvolvimento. Bom, aí você tem uma ideia central. Qual a primeira ideia central que eu acabei de dizer? A primeira ideia central diz respeito ao exercício da cidadania. Então, lá no seu parágrafo, no primeiro, você vai apresentar a ideia central de maneira sintética, e nós vimos na aula passada a questão do tópico frasal, o primeiro período sintático desse parágrafo, que você apresenta, não é? E depois você passa a apresentar ideias secundárias para fazer com que essa ideia de cidadania, movimentos, ela se torne consistente, ela tenha força e tenha poder de convencimento, não é? E é aí nas ideias secundárias que nós temos a explicação do tópico, não é? Depois do primeiro período, em que você vai mesclar basicamente duas formas de conhecimento. Conhecimento de mundo, não é? A sua cultura, a respeito de história, de sociologia, aí entra citação, dados, se você souber, etc., ou um desses, etc., e a sua criticidade. É muito importante, e eu defendo isso mesmo, que você mescle conhecimento de mundo com a sua criticidade, com a sua opinião explicativa, ou vice-versa, a opinião explicativa e a sua cultura para embasar essa opinião explicativa. Então, basicamente, não há muito mistério, não é? A composição do parágrafo de desenvolvimento, que está diretamente ligada à tese, é basicamente feita por essa unidade coerente. Existe uma ideia central e eu vou explicá-la através de ideias secundárias, né? Hoje, gente, hoje nós vamos falar de estratégias argumentativas de explicação do tópico, não é? Então, nós já sabemos que existe aí uma estrutura que pode ser seguida, não é? Então, se existe isso daqui, ó, se existe a tal ideia central do parágrafo, ideia central e as ideias secundárias, ou seja, ideias que vão vir a explicar essa ideia central, é importante que nós tenhamos aí uma consciência a respeito das ideias secundárias, não é? Lembre, existe uma ideia central e as ideias secundárias. E por que que essa explicação do tópico, que são as ideias secundárias, elas têm importância? É porque é nesse espaço que é composto aí por primeiro período, tópico frasal, depois vem em seguida mais dois ou três períodos, é onde você vai de fato levar o leitor a se convencer daquele argumento. É onde você vai demonstrar cultura, é onde você vai demonstrar criticidade, é onde você vai fazer escolhas certas, é o espaço, de fato, do convencimento, não é? Então, hoje, nós vamos tratar exatamente disso. Há alguns mitos, não é? Impressionantemente, ainda defendidos, inclusive por muitos de vocês, que, por exemplo, me dizem algo da seguinte maneira. Ah, professor, eu ouvi dizer que eu não posso dar minha opinião. Bom, mas vem cá, o texto é dissertativo argumentativo. O texto é dissertativo
argumentativo. Se eu for levar essa lógica à frente, eu vou considerar, por exemplo, que o texto narrativo não tem narração, que o texto descritivo não é para ter descrição, né? Que o texto injuntivo não é para ter injunção. Como é que eu posso considerar que o texto dissertativo, argumentativo, não tenha argumentação? Não é? Não tenha medo, gente, a ideia de opinião, não é? É muito importante. É claro que você não vai escrever através do eu. Não escreva eu no seu texto, não escreva você, não escreva gírias, não escreva pra, pro, tava, teve, tamo, se, não é? Não escreva isso. É muito possível que eu escreva o meu texto em terceira pessoa e ali eu expresse uma opinião. Por exemplo, se eu digo esse giz é péssimo, não é? Ou esse giz é maravilhoso, eu estou me manifestando argumentativamente a respeito dele, está em terceira pessoa. Então é ilógico que o texto dissertativo argumentativo não expresse uma opinião. Você vai apresentar um contexto, uma tese na introdução, no primeiro parágrafo de desenvolvimento, você vai apresentar um argumento dentro dessa lógica, que já pode ter, como eu sempre digo, sido apresentado lá pela tese, e no outro parágrafo você apresenta um outro argumento com uma ideia central, ideias secundárias, como o anterior, etc., em que você vai mesclar a sua opinião com conhecimento de mundo para fundamentar, para dar embasamento, para mostrar cultura, para mostrar que você veio para ganhar esse jogo, para passar na prova do Enem em 2019, não é? Tem que ter chegado a sua hora, é agora. Então vamos lá, vamos ver estratégias argumentativas. Muitos mitos são colocados, alguns dizem, sabe o quê? Ah, eu tive um professor que diz que é para ter. É para ter. É para ter. Eu pergunto a você, quem foi que disse que é para ter? Hã? Quem foi que disse que é para ter? Ah, eu tive um professor que disse que minha redação é para ter, é para ter. É para ter, é para ter, é para ter, é para ter. O quê? Não é para ter. Ele pode ter dados estatísticos. Por exemplo, pode ter dados estatísticos, ele pode ter um fato histórico como fundamentação para sua ideia, ele pode, está dentro do universo das possibilidades, ele pode ter uma exemplificação, ele pode ter uma citação, inclusive ele pode ter uma citação e uma exemplificação dentro do parágrafo, não é? Mas sempre pensando também em você usar isso, essa estratégia, para manifestar a sua opinião. Não é? O parágrafo que é apenas informativo, só com conhecimento de mundo, gente, ele é pobre. Ele é pobre em termos de autoria. Ele pode revelar conhecimento de mundo, mas ele não revela personalidade, entendeu? Então cuidado com certos mitos que andam soltos e planam pelo ar da República Federativa do Brasil, não é? Então vejam, ó, quantas linhas tem o meu texto? Alguém me disse, sempre tem um aluno que diz, sabe o que é para mim? Eu tive um professor, é sempre um professor meio abstrato, meio perdido no ar. Ele disse, sabe o que é para mim? Eu tive um professor, atenção, ele me disse que o meu parágrafo tem que ter 8 linhas. 8? Quem foi que determinou isso? Não é nada na cartilha do estudante lá do INEP diz isso. É claro que você lida com o número de linhas com bom senso, não é? O que que o seu parágrafo é para ter? Ele é para ter uma ideia central, é para ter força argumentativa na explicação, não é? E a gente vai ver exemplos agora. Você vai articular as ideias, os períodos, mas tem que se ter uma certa dose de criticidade e até de agressividade, no bom sentido. Eu tenho que perceber você não só enquanto alguém que escolheu palavras, mas como alguém que está argumentando. Existem muitas estratégias argumentativas. O importante é você saber como é que o texto pode, eu digo pode, se organizar. Um tópico frasal, onde aparece a ideia central do parágrafo de maneira muito objetiva e, em seguida, nos períodos seguintes, você vai provar essa ideia central com conhecimento de mundo, eu repito, e criticidade. Não é mole, não. Essa estrutura não ajuda muito. A gente vai começar agora.
né, a refletir aí sobre possibilidades de... de argumentação e de estratégias argumentativas. Para que, que serve uma estratégia? É para tentar facilitar alguma coisa? É para potencializar alguma coisa? Não é? Quando você vai a um lugar, por exemplo, e você não sabe, está atrasado, você vai tentar criar uma estratégia para chegar a tempo. Não é? O que é agir de maneira estratégica? É agir de maneira planejada? É agir de maneira consciente, não é? Quer falar, Andréa? Rapidinho. E aí, galera, ainda nesse meu Brasil, eu tô aqui atrás das câmeras hoje, porque Davizinho nos abandonou, né, professor? É uma pena. Hoje, Davi, ele disse não. Hoje, não. Eu fiquei magoado com essa história. Mentira, gente. Davizinho hoje não pode estar aqui com a gente, mas eu estou aqui com o professor. Estou esperando as dúvidas de vocês, as perguntinhas. Deixa eu ir aqui. Eu fiz assim pra ela porque o negócio bloqueou, não sei a senha. Viu? André, por favor. Galera, bota aí a senha, 666. Meu Deus do céu. Que foi? Bom, vamos lá. Gente, só pra lembrar que eu tô aqui e pra lembrar de pra vocês sobre o nosso sorteio, professor. Tá rolando um sorteio. Ah, é? Qual é? Mimos. Ah, é? Um copo, uma caderneta, Silver in Action, e tem mais uma coisa que eu vou olhar. E se você quiser saber quais são os mimos que estão lá no nosso sorteio, é só acessar o nosso Instagram, @inaction, e ser muito feliz lá participando do nosso sorteio para ganhar os nossos mimos maravilhosos. Galera, mandem pergunta, que o professor tá querendo pergunta. E aí? Disse para mim no começo da aula: André, hoje eu quero pergunta. Mandem perguntas, essa é a hora. Não é? De repente você tem... André, às vezes a pessoa... Eu fico falando aqui dos mitos, né? Sim. É muito perigoso, é muito perigosa a ideia de mito. Bom, mas aí as pessoas têm muitos mitos em relação a número de linhas, por exemplo. Teve gente, isso que eu acabei de falar, é verdade, André. Teve gente que disse, sabe o que é pra mim? Ah, eu não posso dar minha opinião. Ei, vem cá, o texto é de opinião. Exatamente. Não é? É como eu querer... Ah, eu vou tomar um cafezinho. Eu vou tomar café com leite, mas não pode ter café. Como assim, gente? Não é? Como assim? Galera, então fiquem ligadinhos nessa aula maravilhosa e mandem suas dúvidas, porque a gente está querendo dúvida, hein? É isso, professor. É para te dizer que o mundo dá voltas. Gostou? Foi só uma reflexão. Bom, gente, vamos lá. Deixa eu tirar aqui o mundo, né? Botar os Estados Unidos para lá. Vamos ver aqui as estratégias. Não é estratégia? Você já viu político falando? Ele usa estratégias para convencer um debate, não é? Ele usa a palavra do outro para contestar. Ele usa os desleixos do outro para contestar. Ele diz o que ele fez já na vida. Tudo isso é estratégico para convencer você, não é? Para te convencer de que é para votar nele, não é? Ele usa dados numéricos, ele usa a opinião de outros. Tudo isso é o universo do convencimento, não é? Um vendedor, por exemplo, ele destaca as qualidades do sapato, por exemplo, ele diz que ele é mais durável, ele vai criando um universo cognitivo, não é? Ele vai criando um universo mental para te fazer convencer daquilo. Como corretor, obviamente, você não vai me convencer da sua ideologia. Tecnicamente, eu vou olhar a sua organização do texto, a sua linguagem, é verdade, a coesão do seu texto, mas eu vou olhar de que maneira você centralizou aquela ideia e está ali se esforçando para fazê-la verdade, para torná-la convincente, né? Pois não, André? Professor, chegou uma dúvida aqui, que eu quero saber se isso é um mito ou se é realmente verdade. A Alexandra Barros perguntou se no texto, né, que ela for fazer, só podem 4 parágrafos. Deixa eu falar uma coisa. Só podem. Quem foi que disse isso, Alessandra? Olha nos meus olhos e denuncia o mentiroso. Um parágrafo também não tem um número de parágrafos específico. Não tem. O que a gente tem são 3 partes bem delimitadas: uma introdução, um desenvolvimento e uma intervenção social, não é? De um modo geral, Alessandra,
De um modo geral, há quatro parágrafos, o que também não é uma obrigação, não é? Você tem que ter um parágrafo introdutório? Você tem que ter um desenvolvimento que pode ter quantos parágrafos? Quantos você quiser e quantos o texto der. A questão é o bom senso da coisa. Eu tenho que ter um espaço para que eu faça isso, para que eu torne o meu texto convincente, argumentativo, estratégico e organizado. Não é? Não há um número de parágrafos. Há quem escreva um parágrafo no desenvolvimento, eu acho ruim, mas ele não vai levar zero, porque escreveu um parágrafo de desenvolvimento e depois uma intervenção. De um modo geral, a tradição do Enem nos ensina, não é, que, de um modo geral, quem tira nota 1000 faz 2 parágrafos de desenvolvimento. Obviamente que ele não tira 1000 porque fez 2 parágrafos de desenvolvimento, mas porque ele articulou boas ideias e no conjunto das competências ele tirou uma nota 1000. Mas não há uma determinação institucional que determine o número de parágrafos que deve haver no seu texto dissertativo argumentativo. Há quem faça 3, por exemplo. Eu acho uma boa medida, não é? Eu acho uma boa medida. As coisas têm medida, não é? De boa realização do texto, 4 parágrafos. Isso é uma opinião. Eu não estou dizendo que essa é uma obrigação. Eu acho que dá um equilíbrio no número de linhas suficiente para que você possa desenvolver a ideia de maneira articulada e de maneira rica. Ok, Alessandra? Então, ó, não existe essa ideia de só pode. Quem disse? Não é? Alessandra, você só pode uma coisa, ser feliz. É verdade, professor. Certíssimo. Então vamos lá, vamos começar as nossas estratégias, né? Eu já mostrei o globo terrestre, a vida dá voltas, né? Você que está assistindo agora, que ano passado levou aí uma topada do destino, agora! É agora! Não é? Faltam alguns dias, faltam algumas semanas para você determinar e fazer um bom texto, introdução, desenvolvimento, intervenção. Leia. Vamos para a primeira estratégia. Eu quero falar, antes de mais nada, sobre ela, porque ela é muito famosa na nossa redação do Enem, não é? Eu quero falar sobre a primeira, que vai ser citação. Gente, o que significa citar? Não é? O que significa citar? Vamos aqui, ó. Primeiro que citar é um processo de linguagem que nós chamamos de intertextualidade. Não é? O que é citar? Não é? Citar é trazer o discurso do outro, e esse outro pode ser uma letra de música que não seja uma palhaçada. Tem gente que vai para a prova do Enem brincar. Bota letra de música nada a ver, e vocês sabem que isso atualmente zera. Não é? Pode ser uma letra de música, pode ser o trecho de uma entrevista, pode ser um fragmento de um livro, pode ser uma frase de um pensador, mas que seja verdade, né? Uma vez um menino escreveu na redação dele que eu vi: a vida são nuvens que passam. Quem disse isso foi o Platão. O Platão nunca disse isso, a pessoa inventou na hora, não é? O outro disse: a violência contra a mulher são verdadeiros espinhos na coluna dorsal da universidade e da humanidade, disse Aristóteles. Aristóteles nunca nem disse isso, a sociedade dele era super preconceituosa contra a mulher. Então tem que ter cuidado, citar alguém, você inclusive tem duas formas, né? Você pode citar ipsis literis, que seria o quê? A citação direta, não é? A citação direta. O que é a citação direta? É quando você traz para o seu texto a citação, a frase, a passagem de um livro, alguma coisa nesse sentido, e você vai colocar entre aspas. Você vai colocar entre aspas, não é? Mas é importante que você saiba tal como ela foi declarada, não é? O que introduz? De que maneira nós podemos colocar isso? Você pode colocar, por exemplo, a expressão segundo, vamos pensar aqui num psicólogo, sei lá, um psicólogo da humanidade. Segundo Breno Freud, vírgula.
Esse segundo pode ser de acordo com ou para tal vírgula. E aí você apresenta o quê? Depois a vírgula, aspas, e cita o discurso do outro, fecha aspas e bota ponto final. Mas você comenta aquilo, a gente vai ver como é que isso é usado. É uma forma, o discurso direto. Já ouviu falar, não é? Bom, existe também o discurso indireto. E aí é para aqueles que não lembram muito bem, mas que têm a natureza da ideia daquilo que quer citar. O que é o discurso indireto, gente? O que é o discurso indireto? É você dizer com suas palavras, algo que algum autor trouxe. Então, por exemplo, ó, segundo Sigmund Bauman, a nossa sociedade vive num período de modernidade líquida, em que as relações são cada vez mais superficiais. Veja, você disse com suas palavras a essência, a natureza da ideia. Você não repetiu a ideia do outro, não é? Então, citar o discurso do outro, não é? Trazer para o seu texto, tem muita força, revela cultura, revela habilidade em ter feito uma escolha adequada. E aí eu quero dizer para você que está me assistindo agora, o que, que eu estou chamando de adequado? Não é? Quando a gente cita ou usa qualquer outra estratégia dentro do parágrafo de desenvolvimento, após a ideia central, é para reforçar essa ideia. Eu não posso fazer uma citação, primeiro, mentirosa, não pode, não é? Como essas que eu falei aí do Aristóteles, né? O menino disse, a violência contra a mulher é um espinho na coluna dorsal da universalidade, segundo Aristóteles. O Aristóteles nunca nem disse isso, a pessoa inventou, é criativa, né? Então, eu não invento, eu uso citação para quê? Para reforçar o interior desse parágrafo, ok? Então, citação, que a gente vai ver agora um exemplo, tem essa força, porque ela revela muita coisa a seu respeito. Primeiro, repito, cultura. Segundo, a capacidade de articular ideias. Terceira, a força que o seu argumento tem. E eu, corretor, ou qualquer outro corretor, olha para aquilo e vê. Olha, rapaz, olha como o Dirceu sabe fazer essa articulação. Olha como a Juscelene sabe fazer essa articulação. Bom, a gente vai ver um exemplo agora, mas a gente só vai ver depois da participação luxuosa da nossa Andrea. Ele tá aqui. Ele não é o Freud, mas é o Breno. Professor, falando sobre citação, você está comentando que a citação pode vir no parágrafo de desenvolvimento. Porém, a Clara Assunção está perguntando se é aconselhável ou não ela colocar na introdução uma citação. Clara, a citação é uma estratégia argumentativa. Na introdução também é possível. Sem dúvida. Clara, que tal tu começar o teu texto com a citação? Mas a minha professora diz que não pode. E ela é quem? Ela é o manual de redação do Enem? Não é? Cuidado com esse não pode, ou pode, ou não pode. Minha professora diz que não pode. Manda ela ir beber água. Sabe? Ela está precisando de água, de calmante, de maracujá. Pode. Ó, e tem textos nota mil, Clara. Não é? Clara, abriu o seu texto. Olha aqui, ó, Clara, a gente está falando de desenvolvimento, mas olha, Clara, se você começar, você sabe o que é período, né, Clara? Começa com a letra maiúscula, coloca o ponto final, né? Imagina se você começar a abrir o seu texto com aspas mesmo, Clara, né? Num primeiro momento... No primeiro período, faz a citação, ponto. No segundo período, você diz, essa frase do fulano de tal representa não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí você, nesse segundo período, dá uma explicada dessa citação, termina. No terceiro período, você relaciona essa explicação com o tema e a situação problema, ponto de novo. E no último período, você coloca a sua tese. Hein? Que maravilha, que é possível... Não é? É possível, sim. A citação tanto é uma estratégia introdutória quanto é uma estratégia o quê? De argumentação, como a gente vai ver agora. Certo, Clara? Então, vamos lá. Podemos? Atenção, vou botar um texto aqui, é tecnologia. Eu sei, muita gente se assusta. Eu também, quando eu vi no vídeo.
Eu nunca tinha visto um texto na minha frente. A verdade é essa, não é? Olha aqui, ó. O nosso suor sagrado é bem mais belo que esse sangue amargo, como diz a letra. E eu passei maquiagem. Eu tô com medo de eu estar derretendo. Não, eu passei. Não, ficou tá bom. Eu... Ó, então, vamos lá. O primeiro texto, citação, também é válido. Atenção, olha só. Gostaram? Vamos ler o texto juntinhos comigo? Também é válido ressaltar que o aumento é... Bom, primeiro é preciso que a gente faça uma observação aqui, não é? Sobre o tema. Vamos ler o texto e a gente vai perceber. Olha esse parágrafo de desenvolvimento. Olha o delineamento dele. Também é válido ressaltar que o aumento na eleição de políticos conservadores e que assumem uma postura radical na defesa de suas ideologias, dificulta a diminuição da intolerância religiosa no Brasil. Ponto. Atenção, ponto. Chegou, deu. A ideia central do parágrafo foi apresentada. É isso, o tópico frasal. O tema foi aquele, caminhos para combater a intolerância. Não é? A primeira ideia que o autor está colocando, qual foi a ideia, gente? A ideia de que a intolerância, a tolerância é prejudicada quando políticos radicais vêm a defender suas ideologias. Não é? Então, há mais intolerância à medida que políticos radicais são eleitos. Olha aí a ideia central, não é? Então, ela fez isso, ó. Também é válido ressaltar, não é, que o aumento na eleição de políticos conservadores e que assumem uma postura radical na defesa de suas ideologias dificulta a diminuição da intolerância religiosa no Brasil. Ponto. Precisa mais de nada, pelo menos até aí, ponto. Sabe o que se vai fazer agora na explicação do tópico? Porque eu sei que eu já fiquei aqui no meio, tá aqui, não é? Tá aqui. Depois da apresentação da ideia central, atenção, gente, é hora de explicar essa ideia central, mesclando criticidade com conhecimento de mundo, de como isso vai vir estrategicamente. Vamos ver como é que a autora fez para que essa ideia do primeiro período venha se tornar algo que convença. Ela diz o seguinte: a ausência de representantes das minorias religiosas impede a implantação de políticas afirmativas e que garantam, de fato, a potencialização da tolerância e da igualdade na manifestação das diversas crenças. Então, veja, ela fez uma declaração e que não cita... Ela não fez uma citação, não apresentou dados, ela não usou necessariamente um conhecimento formal, ela apresentou um conhecimento crítico. Veja, no primeiro período ela diz que a eleição de políticos radicais favorece a intolerância. E em seguida ela explica isso. Por quê? Por que que isso acontece? Porque é uma diminuição da representatividade daqueles políticos ou daquelas figuras públicas que venham a defender as minorias. E por minorias deve-se entender também aquelas religiões menos hegemônicas dentro da nossa sociedade. Menos hegemônicas dentro da nossa sociedade. Então ela explicou com as palavras dela, mas ela fez isso de maneira o quê? Bastante sério, bastante explicativo e bastante claro, não é? Ela deu aí uma resposta, uma explicação ao primeiro período, né? Ela vai explicando para o leitor aquilo que ela apresentou no primeiro período, não é? Em seguida, ela diz, como segundo Marilena Chaui, como segundo Marilena Chaui, a democracia é baseada na igualdade, liberdade e participação. Percebe-se que a não participação de toda a sociedade na política, aliada à frágil liberdade religiosa, dificulta a existência de um regime democrático pleno no Brasil. Vocês viram o que é que ela fez? Eu tenho três períodos aí, gente. O primeiro período tem o quê? O primeiro período tem a ideia central. A eleição de políticos radicais favorece a intolerância religiosa. No segundo período, ela diz,
A não eleição de representantes de minorias acaba agravando essa situação porque não há uma representatividade dessas minorias religiosas. No último período, ela, para reforçar a sua ideia, ela, para dar uma concretude maior nessa reflexão que está fazendo, cita de maneira indireta, uma citação indireta, a professora Marilena Chaui, né, quando diz que a democracia é baseada em igualdade, liberdade e participação. Ela usa essa citação indireta e logo em seguida ela assume o discurso novamente e diz: percebe-se que a não participação, portanto, de toda a sociedade na política, ou seja, a exclusão das minorias religiosas, aliada à frágil liberdade religiosa, dificultam a existência de um regime democrático pleno no Brasil. Veja que aqui eu tenho gostinho da opinião. Não é? Ela não está só dizendo como o mundo é, ela não está só apresentando dados ou informações ou referência histórica, alguma coisa assim. Vocês conseguem perceber que ela mesclou o conhecimento de mundo com uma opinião própria, não é? Com uma personalidade argumentativa, não é? E tudo isso ela fez no interior do parágrafo. Eu tenho uma ideia central, a primeira ideia secundária foi um esclarecimento que ela fez no segundo período. No terceiro período ela apresentou o quê? Uma citação e fez um comentário para fazer o fechamento, né? Então, um bom parágrafo, um parágrafo que mescla a opinião e conhecimento de mundo. E a estratégia argumentativa que ela usou foi o quê? Foi uma citação indireta, reforçando a sua ideia, né? Então, é possível mesmo que você use a citação, porque ela tem uma grande força, inclusive acadêmica. Não é para você, e você que está me assistindo agora, eu tenho absoluta certeza de que 2020 será a sua estreia na universidade, não é? Você vai ver lá na universidade, já estou falando com universitários, a ideia de citação, de referência dentro dos nossos trabalhos acadêmicos, tem uma força muito grande, né? O trabalho acadêmico é muito voltado para esse jogo de citação, para esse jogo intertextual, e na vida cotidiana, nós fazemos muito isso, né? Quer dizer, nós referendamos o nosso discurso através do discurso do outro, não é? Então, essa foi uma estratégia que ela usou, três períodos: tópico, frasal e a explicação do tópico coube a dois períodos. O primeiro, ela se manifestou explicando, no terceiro, ela fez uma citação e finalizou o próprio terceiro dando uma opinião, explicando aquilo de maneira argumentativa para que essa ideia de que políticos radicais favorece a intolerância se confirmasse dentro daquele parágrafo. Terminou essa ideia central, o que é que se faz? Muda de parágrafo. Essa foi a citação. Leia mais, não é? Leia mais, tenha referências, que aí você pode ter na mesa da sua consciência mais capacidade de jogar com isso. Ah, uma outra estratégia: dados estatísticos. É preciso que falemos de dados estatísticos, gente. Dados, cuidados. Foi um trocadilho que eu fiz, não ficou bom. Cuidado, dado. Vocês entenderam isso aí, não ficou bom. Mas eu tentei. Olha aqui, ó. Dados. Não é? Percentuais. Etc, etc. Eu queria falar uma coisa aqui para vocês. Tenham cuidado com certas expressões. Nós, às vezes, generalizamos algumas expressões, só que essa generalização ou essa tentativa de fazer crer de uma maneira nominal, por exemplo, o uso da palavra maioria, quando você não tem certeza se é a maioria, ou pelo menos você imagina que seja a maioria de alguma coisa, sem ter uma especificação, um estudo. Por exemplo, uma vez eu peguei um texto em que o menino dizia o seguinte: a maioria dos torcedores de torcidas organizadas faz baderna. Gente, o que significa a maioria? A maioria é, no mínimo, 50% mais um. Então, a maioria tem um caráter numérico, tem um caráter de dado. Se você não tem certeza se é a maioria ou não, atenue essa linguagem usando boa parte, não é? Uma parcela considerável, mas dizer a maioria é assumir uma quantificação sobre a qual você não tem certeza.
Não é? Então tenha cuidado. Assim como quem escreve os brasileiros... Ei, os brasileiros são todos. Não é? Às vezes você faz uma crítica aos brasileiros, os brasileiros, só que nem todos os brasileiros são responsáveis pela problemática que você está discutindo naquele momento. Certo? Então tem que ter cuidado nessa articulação. Vamos lá. Tópico frasal, explicação do tópico. Agora a ordem é usar dados. Cuidado! Eu ia tentando de novo o trocadilho. Cuidados. Eu sei, não ficou bom mais uma vez. Mas eu vou tentar na próxima, vai ficar melhor. Atenção, ó. Sabe por que é preciso ter uma certa cautela com dados? Porque dados mudam muito. Não é? Uma vez o menino me apresentou um dado estatístico de 2006. Não é? Quer dizer, ele fez o texto ano passado, mas na pesquisa que ele fez na internet, ele viu lá um site com informações legais, só que as informações eram de 2006. E ele assumiu no texto dele o uso, aqueles dados como se fossem usáveis, digamos assim, no presente. Professor, eu posso usar dados do texto motivacional? Pode. Pode. Não vai ser considerado como uma cópia, alguma coisa nesse sentido, porque dado é uma coisa objetiva. Como é que o Enem vai provar que você já não sabia dos dados? O que você não pode é copiar ideias, não é? Ou escrever o que está no texto motivacional, ideias, argumentos com outras palavras. Mas tenha cuidado com dados, não é? Se ampare, se baseie em dados muito atuais e se tiver certeza. Não é? Mas que dados têm uma força argumentativa muito grande, sem dúvida, tem. Por exemplo, imagine que você está argumentando, vai fazer lá a argumentação, já fez a tese a respeito da educação brasileira, não é? A educação brasileira atual, sobre evasão da escola. Não é? Evasão é sair da escola. Muitos brasileiros, infelizmente, pelos mais diversos motivos, entram e, no meio do caminho, saem, não é? E aí, muito bem, o tema é esse, a evasão escolar, muito bem, e você vai criar uma tese. Aí você já vai pontuar ali dois aspectos na introdução, na sua tese, não é? Você vai dizer que a evasão da escola é motivada principalmente pela desigualdade social que há na nossa sociedade, o que leva, e aí você pode assumir esse discurso no outro ponto, o que leva, você poderia dizer, o que favorece, o que dificulta ainda mais o desenvolvimento do país. Veja só, sobre a evasão escolar, sua tese, depois do contexto, né, lá da introdução que nós já vimos, você declara que a evasão escolar é motivada por questões de dificuldade, você já está delimitando, a tese precisa ser específica, tem muitas outras razões para explicar a evasão escolar, mas você precisa se posicionar de maneira específica, delimitada. Então, no primeiro parágrafo, você está dizendo para quem? No primeiro parágrafo de desenvolvimento, que vai explicar, atenção, gente, use de que maneira... Use a expressão de que maneira? Você não tem a ideia central? Você vai pensar, se fosse isso, da seguinte maneira. De que maneira a desigualdade social favorece a evasão escolar? É isso que o teu parágrafo de desenvolvimento vai fazer. Atenção, você que está me assistindo, o seu parágrafo de desenvolvimento, além de tudo que nós já dissemos, ele precisa ter uma lógica de conteúdo, ele precisa ter um objetivo. No outro parágrafo, por exemplo, qual a ideia central? A ideia central é que a evasão escolar dificulta o próprio desenvolvimento do país. Antes de começar, você respira, introjeta essa necessidade. Ó, eu tenho que provar no meu parágrafo que há uma relação entre... Uma relação entre o quê? Entre a dificuldade de desenvolvimento do país... A evasão escolar promove ou contribui, de que maneira a evasão contribui com a dificuldade de desenvolvimento do país? É isso que o teu parágrafo vai fazer. O seu parágrafo tem que fazer alguma coisa dentro dessa organização, com aqueles conteúdos, tópico, explicação, etc. Não é? Então imagine que nessa da desigualdade é feita uma pesquisa nacional, feita aí por algum desses institutos, e eles acabam percebendo que daquelas crianças que se evadiram da escola, sei lá, vou aqui colocar um dado,
42% foi por motivos da desigualdade social, da pobreza, não é? Saíram para trabalhar ou porque não tinham condições de ir ao colégio, etc. Não é? Bom, um dado como esse favorece a sua argumentação. Não é? Você usaria um dado como esse justamente para discutir essa relação desigualdade evasão escolar. Aí o dado tem uma funcionalidade. Qualquer estratégia argumentativa que você use no seu parágrafo, esse conhecimento que você traz para dentro do texto, citação, dados, tem que ter uma funcionalidade. Eu, como corretor, qualquer pessoa como corretora, tem que perceber que você está usando aquilo para dar mais argumentatividade. O olhar do corretor é muito técnico. Tem que ver como é que esse texto se articulou, como ele foi construído e a sua intencionalidade de criar essa argumentação. O corretor não está lá para se convencer, como eu já disse. Vamos ver um exemplo. Atenção, vamos ver outro exemplo, Andréia. Dados estatísticos. Vejamos aí, gente. De acordo com o mapa da violência que nós temos... e outra coisa, eu posso usar dados também na introdução, no contexto, certo? Todas as estratégias que estamos dizendo, elas podem ser usadas também no contexto, como nós já temos. Já está aqui? Atenção, gente, vejamos aí, atenção. De acordo com o mapa da violência de 2012, entre 1980 e 2010, houve um aumento de 230%. Na quantidade de mulheres vítimas de assassinato no país. Além disso, 7 de cada 10 mulheres que telefonaram para o Ligue 180 afirmaram ter sido violentadas pelos companheiros. Em países como o Afeganistão, em países como o Afeganistão, a mulher que trai o marido, veja, ele no primeiro período usou dados estatísticos, no segundo período está exemplificando, ok? Isso é uma exemplificação, usando conhecimentos de mundo também. Em países como o Afeganistão, a mulher que trai o marido é enterrada até que somente a cabeça fique à mostra. E então é apedrejada. Apesar de reagirmos com horror perante tal atrocidade, um país que triplica a quantidade de mulheres mortas em 30 anos, está se referindo ao dado do primeiro período, deve ser tratado com igual despeito. Atenção, ele não está mais informando. Vem cá. Quem começou o texto, olha a estratégia de organização. Né? Claro que esse foge um pouco àquela lógica de tópico frasal e explicação do tópico. Eu quero que vocês entendam a racionalidade desse parágrafo. Ele abre o parágrafo apresentando dados. Em seguida, ele apresenta um exemplo do Afeganistão, da barbaridade. Mas aí, ele vai, ou ela vai inteligentemente dizer o seguinte, em outras palavras, olha, nós todos ficamos estarrecidos com a violência com que mulheres afegãs são apedrejadas sob acusação de adultério ou alguma coisa nesse sentido. Mas no Brasil, ocorre coisa parecida, não é? Ele diz da seguinte maneira, vejam aqui, gente. Repetindo, apesar de reagirmos com horror perante tal atrocidade, um país que triplica é o Brasil. A quantidade de mulheres mortas em 30 anos deve ser tratado com igual despeito. Olha o tom de argumentação, olha o tom de opinião. Atenção, quem me diz que não é para ter opinião no texto? Tratado com igual despeito. Teve um aluno que me disse, eu repito, ele me disse, você que me disse, não é para ter opinião no texto. É para ter, o texto é dissertativo, argumentativo. 30 anos deve ser tratado com igual despeito quando se trata do assunto. Ponto. Apesar de acharmos que a mentalidade do povo melhora com o passar do tempo, a mentalidade brasileira mostra crescente atraso. Isso não é opinião, não? Opinião, olha a atitude crítica, né? Quanto à igualdade de direitos entre gêneros, e tal mentalidade leva a fatalidades que deveriam ser raras em pleno século XXI. Entenderam, gente? Tudo começou com, olha a lógica agora, não tem a coisa do tópico, não é? Mas tem uma racionalidade.
a coisa do tópico frasal, explicação do tópico, ajuda demais, não é? Tudo bem, não é uma obrigação também, mas se não for, que tem essa racionalidade. Quer dizer, vocês viram, o parágrafo é aberto com dados da violência contra a mulher. Em seguida, há uma exemplificação do Afeganistão. Em seguida, há uma comparação da realidade brasileira, quando diz que nós ficamos estarrecidos com a brutalidade com que afegãs são apedrejadas pelos mais torpes motivos, não é? E há uma criticidade. É mais ou menos o seguinte: olha, nós ficamos estarrecidos com o que ocorre lá, mas aqui ocorre coisa parecida e com esses números, não é? Finalizando o parágrafo, dizendo que a nossa mentalidade brasileira, para arrematar esse parágrafo, para realmente convencer e demonstrar criticidade, ele já demonstrou conhecimento de mundo, agora está demonstrando também criticidade. Vejam vocês, atraso quanto à igualdade de direitos, a mentalidade, e essa mentalidade mata pessoas em pleno século XXI no Brasil. É isso que foi dito. Isso é uma feição do parágrafo. Ela poderia ter colocado o tópico frasal com a ideia do nosso atraso, ou, por exemplo, o tópico frasal, se fosse assim, tópico frasal, dizer que, infelizmente, embora nos comportemos estarrecidos com a violência contra a mulher em outros países, o Brasil apresenta dados igualmente atrozes ou igualmente bárbaros, ponto. Aí, em seguida, na explicação do tópico, ela poderia apresentar os dados, a exemplificação e a sua criticidade arrematando. Olha o desenho do parágrafo. Eu poderia ter esse tópico e a explicação, mas não. Ela abriu com os dados, né? Deu exemplo e foi fazendo as suas críticas e os seus relacionamentos com a cultura e com o Brasil. Então, esses foram dados estatísticos. Vamos falar agora de uma outra estratégia, gente. Vamos falar agora de fato histórico. Vamos falar de fato histórico. Atenção, olha, fato histórico também é muito importante, é muito legal, não é? Tenham cuidado, vocês tenham cuidado com fato histórico, porque também precisa ter um relacionamento muito orgânico, muito direto com a ideia do parágrafo, não é? Repito, gente, estratégias argumentativas devem ser usadas para quê? Devem ser usadas para fortalecer a sua argumentação. Vamos ver aqui o exemplo de como um fato histórico pode ser usado. Pode ser? Então, vejamos aí, gente. Nesse contexto, vale ressaltar também sobre a intolerância religiosa, hein? Nesse contexto, vale ressaltar que a intolerância religiosa é um problema existente no Brasil desde séculos passados. Ponto. O que ele está sugerindo com essa ideia central, com esse tópico frasal? Não é? Ponto. Tópico frasal bem objetivo, ó. Que o que ele vai fazer a partir daí é explicar historicamente esse desenvolvimento de intolerância religiosa no Brasil. Vamos ver como é que isso foi feito. Olha só. Vejam só, com a chegada das caravelas portuguesas, as quais trouxeram os padres jesuítas, os índios perderam a sua liberdade de crença e foram obrigados de maneira violenta a se converter ao catolicismo, religião a qual era predominante na Europa. Ponto. Relação, primeiro período para a explicação histórica, relação índio português ou português índio, dominação, aculturação, né? Violência na imposição cultural contra o índio é uma forma histórica de intolerar a religião do outro ou a crença do outro. No outro período, veja o que ela fez. Além disso, os africanos escravizados que aqui se encontravam também foram impedidos de praticar seus cultos religiosos, sendo punidos de forma desumana. Veja que, ao mesmo tempo, isso é interessante. Eu falei para vocês que há uma mescla entre conhecimento de mundo e criticidade. Não necessariamente a apresentação do conhecimento de mundo precisa ser primeiro ou estar no lugar e depois a criticidade. Não. Ao mesmo tempo em que você apresenta o conhecimento de mundo, é possível que você vá revelando certas palavras, certas alfinetadas críticas. Por exemplo, né?
sendo punidos de forma desumana. Veja, ao mesmo tempo que ela apresenta o fato, ela se posiciona através de uma adjetivação, às vezes através de advérbios, por exemplo, infelizmente ou felizmente, alguma coisa nessa natureza linguística. Sendo punidos de forma desumana, caso desrespeitassem essa imposição. E aí terminou, não é? Ponto. Olha o que ela vai fazer agora. O que, vai dar uma potência. Porque, veja, ela escreveu até agora 3 períodos. Os 2 períodos últimos que eu acabei de dizer. O primeiro período foi o quê? O tópico com a ideia histórica. No segundo período, olha a organização, gente. Quando eu digo o parágrafo precisa de uma organização lógica, isso quer dizer o quê? Que não é na doida, não é uma loucura, não é um lapso, não é uma epifania, não é, para falar aqui da Clarice Lispector, não é uma epifania assim meio desorganizada, não. Existe uma lógica. Então, no primeiro período, foi apresentado tópico frasal muito bem claro. No segundo, uma relação entre índio e português, conhecimento que você tem também. No terceiro período, a relação escravo português. E olha o quarto período, porque até aí está no plano histórico. Ela usa a palavra atualmente, e aí a gente já percebe que ela vai fazer uma ligação entre o passado e o presente, o que vai criar um laço, uma unidade maravilhosa, não é? Vejamos, atualmente constata-se que a grande parcela da população brasileira herdou essa forma de pensar e de agir. Opinião, ó. Opinião! É mesmo, é opinião, gente. É manifestação, é autoria, é a sua digital argumentativa. Não pode ser apenas um blá, blá, blá informativo. Não, tem que ter essa personalidade, essa organização. Não é força nesse Enem 2019? Vamos lá. Essa forma de pensar e de agir, tratando pessoas que acreditam em outras religiões de maneira desrespeitosa e muitas vezes violenta, levando instituições públicas e privadas à busca de soluções para reverter isso. Não é? Não é. Então, eis a lógica do parágrafo. Tópico frasal, referência aos índios, referência aos escravos e uma relação com o presente de maneira crítica. Lembrando que ela, ao mesmo tempo que apresentou conhecimentos históricos e apresentou mesmo, né, ela foi meio que dando as suas alfinetadas argumentativas. Fato histórico tem muita importância também, não é? E também pode ser usado na introdução, não é? Mas é sempre importante que você relacione o fato histórico com a problemática do presente, não é? Não, que não seja o fato histórico apenas uma referência meio perdida no ar. Não, o fato histórico também tem muita importância, apresenta um autor que tem cultura, que soube fazer essa escolha. Isso é bem competência 2 e competência 3, não é? Mais especificamente a competência 3, essa sua capacidade de articular um outro conhecimento e fazer isso, certo? Há muitas outras, gente, estratégias argumentativas. Essa lógica do parágrafo tem ligação com a tese, tem uma ideia central e tem essas ideias que você vai usar para provar essa ideia central. Eu vou pegar de novo aqui, para finalizar o nosso globo, para dizer que o mundo dá voltas. Não é? Para dizer que se em 2018 não foi tão bom, não é? Ou que você vai estrear no Enem essa semana, eu quero terminar com eles, ó. Eu quero terminar com ele, com o meu argumentusso, tá ok? Quer dizer, com o meu argumentusso e dizer que o mundo dá voltas, certo? Olhe para o mundo e veja que ele é grande, e veja que você tem grandes possibilidades. Leia mais, tente mais, não é? Desenvolva a sua criticidade. Eu espero que vocês tenham entendido. Arrisquem outras estratégias, causa e consequência, exemplificação. Leiam mais, certo? Fica aqui o meu grande abraço. Mandem perguntas para o nosso Enem Action, que eu vou estar sempre à disposição para tentar responder e discutir as questões com vocês. André, quer passar um recado? Galerinha, só para mandar aquele beijo, aquele abraço final. Tomando, vocês dois, maravilhosos. Uhum. Vou tirar uma foto desse momento depois, quando acabar a aula, para postar lá no nosso Instagram, @enemaction, desse momento fofíssimo, do professor com algum argumentusso. Galera, menino, mas eu tô falando errado hoje, viu, professor?
Galera, lembrando do nosso sorteio, lembrando que a gente está com simulados na plataforma, lembrando que tem muita coisa massa acontecendo, então aproveita, tá? E lembrando também que hoje, dia 26 de setembro, é o dia do surdo. Fizemos uma postagem muito especial, muito interessante lá na Open Action. Então dá uma olhadinha que a gente fala sobre a Libras, a gente fala um histórico bem legal, galera. Então, dê uma olhadinha nessa postagem maravilhosa, certo? Professor, quer mandar aquele beijo final? Um abraço para todos os nossos redatores, certo? Insistam, né? Continuem, que 2020 seja mesmo o ano de revolução do cotidiano de vocês e do futuro de vocês. Obviamente que se nós terminamos agora o desenvolvimento, está chegando a hora de dar uma ideia, para resolver uma proposta para resolver problemas. Não é problemas sociais. Vai ser a hora de você realmente desempenhar a sua condição de cidadão que é promovido pela redação do Enem. Eu estou falando de quê? Eu estou falando da intervenção social. São cenas para os próximos capítulos. Eu deixo aqui meu abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau, galerinha. Até a próxima semana. Beijo.